Nossa Lifeline está no bairro Cacenda, propriamente na rua do Campo do Felício. Viemos ter uma conversa com o nosso músico Nice Zulu, ele que é um dos, se não o mais, polêmico da Angola. Bora acompanhar essa entrevista, pessoal. Bom dia, Nice. What do you do? What up, Lifeline? It's your boy, Nice Zulu, que é o vagabundo, que é o Senhor das Noites. You already know me. Tudo bem com o Nice? Eu tô fixe. Tô good. Tô sempre fixe. Mesmo quando não tô fixe, eu tô fixe. Aproveitando agora uma curiosidade. Nice Zulu, por quê? Nice Zulu, porque é abreviação de nascimento. Nos tempos em que o Narciso José rala back pro Papoitão, a.k.a. Nice no motocross, fazia muito sucesso. Eu era bom de brincar com bicicletas e rolar com os cambas e dançar. E nesse anda-anda, a forma de abreviar Inocêncio do Nascimento Freire, ou seja, Nascimento, as pessoas iam abreviando Nascimento, e acabou ficando Nice, porque o Narciso José fazia sucesso. Recentemente, eu adotei uma forma diferente de escrever, Nice, N-I-C-E. E o Zulu, de onde é que surgiu? O Zulu serve da dinastia de Shaka Zulu, ser seguidor do africanismo e da forma de reencarnação de Shaka Zulu, semelhante a Cristo. Shaka Zulu é uma espécie de Cristo para os Zulu, para os Bantus. Okay. E durante um tempo, na época, como eu disse, dançarino, primogênito do Kuduro, eu, os irmãos e os putos do bairro, adotamos os passos do Shaka Zulu e introduzimos ele na dança e ficou uma vertente do Kuduro a qual intitulamos Zulu. Então criamos um grupo, Nice Zulu, Belo Zulu, Tony Sarre, Mizulu, Celso Zulu, Cambachito Zulu, Sani Zulu e por aí. Okay. Qual é exatamente a origem da Nice Zulu? Onde é que nasceu? De que bairro veio? De onde é que veio? Eu nasci a 5 de agosto no bairro Sagrado Esperança, já agora neste bairro. Cresci aqui e desenvolvi minha perspectiva de vida, de arte, cultura, de arruaceiro com esse pessoal desse bairro. Como um músico, como uma figura pública, como é que o pessoal, os vizinhos, amigos têm encarado a convivência com nós? Graças a Deus, o pessoal do Sagrado Esperança, a.k.a. os 300, encaram-me da maneira mais simples e comum. Obviamente que uma ou outra vez, mais contentes por causa da repercussão do nome e felizes com a trajetória, mas o que mais gosto nisso é que me tratam de maneira muito amiga e muito igual. Nesse Zulu falou em começou a carreira e não sei o quê. Acho que agora vamos aprofundar um pouquinho no que diz respeito à vida do Nice Zulu em termos de músico. Algum projeto novo, algum projeto em carteira? Ah, Nice. Mixtape 18 quilates já está a rolar no mercado, como vocês sabem. Mixtape Dilúvio parte 2 está a caminho, brevemente. E primeiro que o Nice Zulu, qual foi a repercussão do pessoal? 18 quilates? Isso aí. Atingimos acima de 100 mil downloads nas primeiras 48 horas. Tem solicitado shows e propostas de vídeos e trabalhos do gênero. Mas, infelizmente, eu tenho outras atividades que não me permitem ser entregue a essa questão da música, de show, em termos de shows, com uma disponibilidade total. Também porque não responde totalmente a um aspecto, a minha perspectiva financeira ou empresarial.
Agora eu não posso falar, amor, estou a fazer uma entrevista, é? Tá bom, vai lá. Tchau. Oi, alô. Vamos aproveitar o momento, não, nem está a falar com a mãe. Não, não paguei. O dinheiro está aqui comigo no carro. Depois eu vou lá então, já te digo algo. Deixa-me acabar a entrevista. No parque. É. Aproveitando o momento, é pai de família. É, eu sou o pai do Alison Henrique Simba Freire, a.k.a. Pipito Grande, Alison Freire, you already know him. E sou marido da mãe do Alison. Por que esse nome, filho? Qual o nome? A.k.a. Pipito Grande. Ele tem mesmo um estrubulho grande, me surpreendeu. Nem manda. Vai mandar, é campeão desse mambo. Se Angola começar a competir, aqui só estamos a competir com enches, uhum. Modelos, manequins e tudo mais. Daqui a bocado vai começar a se competir quem tem maior pipito ou menor. Quer dizer, já estás a prever o futuro? Já consigo ver. Ele vai, pelo menos nos três mais pipitosos das crianças da Angola, ele vai sair. Acompanhou o show da Unita? Não pude acompanhar. Estava em Portugal quando o show da Unitel decorreu. Não, minto. O Angola Music Award decorreu, estava em Portugal e o show da Unitel estava na Índia, No que diz respeito ao Angola Music Award, o que é que tem a dizer? Embora não tenha acompanhado, mas se calhar ouviu falar, ouviu, o que é que tem a dizer? Olha, na verdade eu não ando a querer, mas se reparares, eu todas as coisas que me convêm ou que de certa forma me inquietam, eu participo comentando nas redes sociais. Sim. É o meu veículo de comunicação social com as massas. Na verdade, eu não gosto mais de comentar essas coisas, mas já que perguntaste, eu vou aproveitar para lhe dizer. Eu considero um autêntico insulto e uma falta de respeito a quem faz cultura a forma com que as pessoas têm tratado dos tops em Angola. É tudo uma questão de criar elitezinha e de tirar algum interesse próprio, nunca de engrandecer a cultura. Entristece-me a mim o interesse de determinados artistas aparecerem nessas coisas, pura e simplesmente, porque querem aparecer na televisão. Eu ainda entendo que por aí existam adolescentes ou rapazes que, com interesse de serem a nova escola do musicolo angolano, eles se preocupam e dão a cara nisso, mas acredito que os veteranos, os já rodados nessa área, deviam ter menos interesse por isso, porque a mídia cor-de-rosa angolana é um jogo de interesses de quem faz a mídia cor-de-rosa e defende os interesses deles e nunca do engrandecimento de uma cultura nacional ou de um movimento hip-hop a qual eu sou oriundo. Então, para mim, isso não tem interesse nenhum, nem que ser nomeado a isso. Para mim não diria nada, porque eu ando preocupado com rendimentos financeiros, preciso de dar sustento às necessidades que a mãe do Alison e o Alison têm e, consequentemente, aos amigos e à família. E isso não vai acontecer nesses tops. Eu ouvi que fulano ganhou top, ou cicrano ganhou top Rádio Luanda, mas não foi decretado quanto ele ganhou, ou não foi dito a público qual é o valor que ele ganha. Os royalties trazem de alguma forma rendimento. Se esses tops têm publicidade, se esses tops têm parceiros financeiros, se vão às grandes empresas, às indústrias de laticínios que estão a desenvolver em Angola, as indústrias de produto de consumo, como cervejas, refrigerantes e outros parceiros empresariais da área petrolífera, diamantífera, que apoiam esses prémios,
Porque é que quando se realiza um evento do gênero, o artista não ganha nem sequer um Kwanza? Se existe uma organização de direito dos artistas e compositores, se existe Sadia, se existe outras organizações que defendem esses interesses. Eu acho que o Angola Music Award, antes de ir realizar o Angola Music Award, devia ir consultar as instituições de direito que velam pelos direitos dos autores e dizer quanto as rádios, as televisões angolanas devem aos artistas por este ano que se passou e por mínimo ou por ínfimo que foram os valores a apresentarem a cada um dos artistas. Esse seria um ponto. O outro ponto seria, eu acho estúpido e uma autêntica falta de respeito à cultura e à arte apresentarem os prémios como apresentam quando os artistas precisam de se inscrever para concorrer a determinados tops. Me diz, se um artista que fizer uma música e bater muito e não ter tempo ou não se inscrever para isso, para essa instituição, para o Angola Music Award, não for inscrito, não vai concorrer? Se ele for a revelação do ano, ele não vai se revelar porque não será nomeado porque ele não se inscreveu? Compreende-se que sejam passos para engrandecer a cultura, se assim podemos chamar, não é? E que algumas coisas vão melhorando à medida que a coisa anda, mas trata-se de arte e cultura. Se você vai fazer um top, acho que esses seriam os aspectos primordiais a serem tratados.